O Brasil é o quinto país com mais Swifts no mundo. Foi o que li na revista Rolling Stone. E nós recebemos a maior turnê em estádios dessa grande diva pop. Única artista feminina a conquistar por 4 vezes o cobiçado Grammy de melhor álbum do ano. Como selecionar os meus momentos favoritos em um setlist de 3 horas com mais de 40 músicas? Uma das peculiaridades dessa estrela está nas composições que são narrativas, muitas vezes inspiradas nas suas experiências mais íntimas, o que provoca ampla cobertura midiática e reconhecimento da crítica. The Man é uma canção de synth pop e electropop com harmonias chamativas, sintetizadores obscuros e batidas estrondosas. Na letra, a diva imagina o tratamento que a mídia daria a ela se ela fosse um homem. A canção teve uma recepção positiva dos críticos, que elogiaram sua mensagem feminista. Swift escreveu a faixa Lover, que também dá um nome ao álbum, e fala de uma relação íntima e comprometida. A forma como os casais recém-casados fazem seus votos matrimoniais inspirou a ponte que se baseia na rima nupcial Something Old. A canção combina country e indie folk ao longo de um ritmo de valsa. Tem uma produção balada de influência retrô, conduzida por guitarras acústicas, que consistem em caixas, piano, cordas de pizzicato e vocais saturados em reverberação. Essa música mexe comigo. Faixa do meu segundo álbum favorito, Evermore, um dos melhores momentos do show foi a apresentação de Champagne Problems, canção derivada do chamber pop com elementos de indie folk em chill out, conduzida por piano e um riff de guitarra. Liricamente, Champagne Problems é uma balada sentimental
escrita a partir da perspectiva de uma namorada complicada que não aceita o pedido de casamento sério de seu parceiro por não se sentir preparada. Retrata um narrador assumindo a responsabilidade pelo rompimento e lamentando o relacionamento desbotado. Da era Reputation, indiscutivelmente minha número 1 de todos os tempos, dois momentos foram muito importantes para mim. Sobre Don't Blame Me, uma metáfora estendida de drogas que Swift emprega para descrever seu relacionamento com algum namorado, ela fala deles como uma viagem e ao seu amor como uma droga. Parece realmente querer que acreditemos que ela é obcecada por ele. Já a canção Red For It, de electropop e pop industrial, com inspiração eletrônica, orientação pop que possui elementos de tropical house, dubstep, synth pop e trap. A canção possui sintetizadores fortes, uma batida baixa, caixa de ritmos e rap. Foi composta no tom de Mi menor, com um ritmo de 80 batimentos por minuto. A letra fala das fantasias de Swift sobre um homem descrito como um assassino que teve múltiplos relacionamentos e é mais jovem do que seus exes. Essas fantasias incluem mantê-lo preso por um resgate, cometerem um assalto a banco juntos, se mudarem para uma ilha secreta e ficarem presos na cadeia. Com imagens de romances de Hollywood, ilhas e disfarces, ela também aborda a percepção de seu próprio passado romântico, ao comparar-se a Elizabeth Taylor e seu namorado a Richard Burton. O impacto de Swift é incontestável. A Rolling Stone opinou que, por ela trabalhar tanto a falar sua verdade através de suas composições, acabou ajudando a abrir portas para muitas artistas femininas aparecerem com suas músicas em uma era de tabloides. A Billboard também destacou que, após a ascensão de Swift à fama, as gravadoras se interessaram mais em contratar jovens cantores e artistas que escrevem suas próprias músicas. Realmente foi um show inspirador e apoteótico.